Esse aparelho é o Keratograph. É um aparelho de última geração que nos auxilia muito no diagnóstico preciso do olho seco. É um aparelho que consegue, com imagens, medir a produção da lágrima, avaliar o quanto tempo demora para essa lágrima evaporar, avalia a inflamação. Dá uma série de informações muito importantes das glândulas de meibômios, das glândulas palpebrais, ou seja, é um aparelho que ajuda muito o oftalmologista a fazer um diagnóstico muito preciso e orientar um tratamento muito diferenciado do seu caso, tanto de blefarite quanto de olho seco. E está aqui presente na Oftalmologia Pereira Gomes. Eu sou o Dr. José Álvaro Pereira Gomes.